Se você quer ter acesso a esse curso mencionado aqui no vídeo, ou em qualquer vídeo aqui do canal, ou simplesmente continuar assistindo esse vídeo, é só você vir aqui ó, na descrição do vídeo, clicar aqui em mostrar mais, e aqui está o link. Ele vai estar sempre aqui, ó, o link para você acessar o curso ou continuar a assistir o vídeo. E aqui também você pode ver uma pequena descrição do que contém o curso. Então, clicando aqui ou aqui embaixo, você vai ter acesso à página de venda do curso ou vai continuar assistindo o restante do vídeo. Ok? Obrigado.